Para uma concessionária me deixar totalmente satisfeita, tudo tem que funcionar como no compasso de uma boa música. Como na Val do Lyon, no atendimento. Bom, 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 é muito bom, bom. Na negociação. Bom, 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 bom. É mais bom, que bom, bom. Nos bom, serviços. Bom, bom, é tudo de bom. Val do Lyon, a Peugeot bom, afinada com seu jeito de ser. Val do Lyon.